programa de hoje começa destacando a história do setor Jardim América. Localizado no sul de Goiânia, a nossa equipe esteve naquela região e nos conta detalhes da história deste bairro que você confere agora. Localizado na região sul da capital, o setor Jardim América é considerado um dos maiores e mais populosos bairros de Goiânia. Batizado em referência a um antigo bairro paulista, foi projetado para ser um bairro jardim, ocupado por classes A e B. Porém, naquela época, os moradores sofriam pela falta de infraestrutura. Mudei para cá em 64, isso aqui ainda era mato ainda. Inclusive da T63 lá em cima já ainda tinha uma fazenda, tinha porteira. Isso aqui era puro mato. O ponto final dos 11 é aqui na Praça Santos. Até caça, aqui você podia fazer caça. Pescaria nos corpos também. Aí daí pra cá foi evoluindo, a cidade foi melhorando e tá do jeito que você vê hoje. Aqui teve início pelo desmembramento do antigo setor Macambira, no ano de 1951. Por força de um decreto, em 1953, o setor Macambira foi dividido entre Jardim América e setor Sudoeste Macambira. Hoje, apenas setor Sudoeste. A região foi se desenvolvendo até que, a partir da década de 1980, arranha-céus e comércios ocuparam o bairro. Atualmente, o Jardim América possui todos os serviços básicos. Muitas famílias cresceram financeiramente no decorrer das transformações do bairro. Aqui é onde eu criei toda a minha família. Então, para mim, o Jardim América é minha mãe, é meu pai. Então, aonde que tem que os meus fregueses, eu tenho freguês de 30 anos aqui que é meus fregueses. Então, é um setor que evoluiu bastante. Então, a dificuldade, uns anos atrás, era muito grande. Hoje, já não vejo mais essa dificuldade deslocar daqui para fazer nada. Então, tudo aqui está perto de mim.